It's the Super Saiyan God Wrath! DP Matt Angry Rush. He's strong! I need to go further! Yes, and I have enough of your cigarette. One of me is the Kakarot! Be gone, Broly! Dang it. Vai de ser mal com gato. Não, ele quis até te pegar na raviola. Porque ele quer brincar contigo. Ele tá raiva na raviola. É. Não vou dar raviola nenhuma pra ele. Ah, então beleza. Sem desenho.